é pessoal, a questão agora é Bolsonaro volta ou não volta para o Brasil, hein? parece que ele está pretendendo agora ficar ainda mais tempo do que ele tinha falado lá nos Estados Unidos Vamos entender esse assunto, por que, que seria, qual seria essa motivação dele? E será que realmente isso é a melhor saída? Vamos entender isso daqui. Essa notícia foi sugerida por Feminista Libertária e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, como vocês sabem, Bolsonaro está em Orlando, lá na Flórida, e a perspectiva, a expectativa inicial é que ele voltaria no final de janeiro. Né? Em determinado momento, logo após os eventos do dia 8, ele chegou a falar que iria adiantar sua volta para o Brasil. Mas aí depois ele voltou atrás. Agora, ao contrário, ele já está falando em ficar até o final de março, lá nos Estados Unidos. Por que isso? Porque, segundo ele, tem um fato novo que é o Anderson Torres. Vamos entender esse assunto aqui. Né? Bom, primeira coisa aqui na, na coluna do Guilherme Amado ele fala aqui que Bolsonaro decide que não voltará ao Brasil se tiver sua prisão decretada. Isso aqui é o que o pessoal quer e, é, e justamente fazer a comparação que a ah, não, mas Lula foi preso e não fugiu do Brasil, poderia ter fugido do Brasil e não fugiu e coisa e tal. Mas eles esquecem de um detalhe muito importante nessa comparação que eles fazem aqui que a ah, Bolsonaro tá fugindo e coisa e tal. É porque Lula quando foi preso, ele foi condenado, ele foi julgado, teve todo o devido processo legal, teve todo o julgamento, levantamento de provas, contraditório, ampla defesa, tudo isso teve no processo do Lula, até que chegou o dia que o Lula foi condenado. Aí não adianta, porque se ele fugisse do Brasil. Vocês lembram o caso do Henrique Pisolato, que era presidente do Banco do Brasil no governo Lula e era um dos acusados, e também foi condenado pela Lava Jato e ele fugiu para a Itália e extraditaram ele de volta para o Brasil. Por quê? Porque no caso do Lula, a prisão dele, no caso do Pisolato e de tantos outros lá na Lava Jato, eles tiveram direito a todo o devido processo legal e coisa e tal, teve direito à defesa. E quando foram condenados, foram condenados já por, é, por vários juízes, né? Foi condenado em primeira instância o Lula, depois na, na Vara Recursal também, e até no STJ foi confirmada a sentença dele, né? Então não adiantaria o Lula fugir. Eles querem agora comparar essa situação com o Bolsonaro, sendo que o que Bolsonaro está temendo é justamente uma prisão preventiva, que é diferente de uma prisão depois de condenado. Né? É, se julgarem todos os casos e lá no final, com, é, com o devido processo legal e coisa e tal, ele for considerado culpado, é outra história. Mas o que eles estão querendo fazer agora é uma prisão preventiva para efeito... Político, prefeito midiático, né? E nesse sentido, Bolsonaro tá certo. Até porque, nesse caso, você ter extradição é muito raro porque os países olha pô, peraí, mas você está querendo a prisão do cara e não tem nenhuma evidência, não teve, não teve julgamento ainda, não teve levantamento de provas, não teve devido processo legal. Então, muito poucos países fariam a extradição de Bolsonaro. Então, Bolsonaro tem essa opção. É lógico, lá nos Estados Unidos é arriscado porque tem muito democrata lá já comprando a narrativa toda do governo aqui do Brasil e existe a chance, sim, do governo de lá acabar extraditando o Bolsonaro. Eu acho pequena essa chance, tá? Mas que tem a chance, tem. Bolsonaro poderia ir para a que é, ele tem cidadania italiana, mas parece que lá também tem muita oposição à ida dele para lá. Né? Existem alguns outros países que ele pode ir, ele pode ir para a Rússia, pode ir para a Hungria, pode para uma série de outros países aí, né? É, não sei qual vai ser a decisão dele. Eu acho, se, se fosse a minha decisão a tomar aqui, que o melhor é ele ficar nos Estados Unidos mesmo, com todas essas brigas políticas nos Estados Unidos, a, a justiça de lá. Tem uma visão mais garantista e, e, e muito preocupada em não extraditar pessoas por crimes políticos. Então, a menos que a acusação que tenha sido feita contra ele seja uma acusação muito embasada, eles não aceitariam essa extradição. Né? Então, eu, a minha visão é essa. Mas, enfim, é, ele está dizendo aqui que não voltará ao Brasil se tiver sua, sua prisão decretada. Repara como é que eles estão falando, falando em prisão decretada? Com, não tem processo legal, vai ser prisão preventiva decretada. E prisão preventiva realmente é uma coisa muito frágil, né? Enfim, o que ele tá falando aqui, ele adiou a volta ao Brasil de fato e, é, e tá botando a culpa em Anderson Torres, né? E ele fala aqui que uh, o, a preocupação dele é o fato do Anderson Torres ter ficado em silêncio no depoimento dele. E qual que é o medo que ele tem nessa história? E é aquele medo que eu já falei para vocês, né? Certamente pegar o Ibaneis para tentar forçar ele a entregar o Anderson Torres. Ele entregou. O Anderson Torres foi preso e tão querendo pegar o Anderson Torres exatamente para fazer um acordo de delação premiada, alguma coisa do gênero, que ele entregue o Bolsonaro de alguma forma, né? E o é, Bolsonaro tá até preocupado porque falou que se irritou com aquela minuta encontrada na casa do Torres. E ele começa a se perguntar se o Torres não está envolvido nessa história, não deixou aquilo ali de bobeira para justamente poder é, é, culpar o Bolsonaro no final das contas. Não faz sentido manter aquilo ali realmente, né? Era para ter sido jogado fora já há mais tempo. Enfim, uh, na avaliação dele, o ministro não poderia ter mais o documento. Mesmo que tivesse alguma coisa, tivesse recebido de alguém, a coisa e tal, tinha que ter jogado fora isso daí para os interlocutores. Uh, então. Uh, isso é uma coisa preocupante, né? Agora, é, para os interlocutores que garantem que o antigo mandatário do país não teve acesso ao papel, ou seja, Bolsonaro nem ficou sabendo dessa, dessa minuta que estavam falando lá na casa do Anderson Torres. Mas é aí que tá, é o que eu falo para vocês: o que, que vão tentar fazer com Torres? Vão tentar fazer ele entregar a Bolsonaro. Vão tentar complicar a vida dele ao máximo para ele entregar a Bolsonaro. E essa é a preocupação do Bolsonaro nessa história, né? Então. Uh, aqui olha só. Não, na verdade, é pior do que. Eu falei que estava querendo voltar em março, mas olha só: o ex-presidente tinha como intenção voltar ao Brasil em março. Só que agora ele avisou que retornará em outro mês. Então, ele não acredita que o caso de Torres irá se solucionar tão brevemente e teme que seja delatado pelo ex-ministro, levando à prisão no momento que estiver em solo brasileiro. Enfim, eu fico sempre na dúvida com essas coisas, porque é muito comum também esses jornalistas jogarem a informação mais para queimar o filme do Bolsonaro do que qualquer outra coisa. Eu não sei qual seria a melhor alternativa para ele, porque realmente, se ele voltar para o Brasil, tem chance dele ser preso? É lógico que tem, a gente sabe que o STF quer fazer isso, quer é, dar um fim ao bolsonarismo e coisa e tal, né? Então pode ser que sim. Mas ele ficar longe também não ajuda muito do ponto de vista político, né? Ou seja, em algum momento ele vai ter que voltar, ou ele vai ficar no exterior para sempre, nunca mais vai voltar ao Brasil, né? Então é uma coisa que é complicado. Isso daí, a gente não dá, dá para saber exatamente qual seria a melhor opção para ele. O que, que você acha? Você acha que é melhor ele ficar lá fora mesmo, esperar é, assentar a poeira e voltar só mais adiante? Ou é melhor ele voltar de uma vez encarar isso daí, porque quanto mais tempo ele ficar longe, mais difícil vai ser ele voltar para o Brasil. Né? Eu confesso para vocês que eu não sei qual seria a melhor alternativa nesse caso. É, tendo a achar que ele ficar por lá por mais um tempo, pelo menos os primeiros seis meses, é o ideal, porque aquilo que eu falo para vocês, o governo Lula vai naufragar muito rápido. Daqui a pouco já vai estar todo mundo preocupado com a inflação, com a, com a situação econômica que vai estar muito ruim e coisa e tal... O Lula tá querendo bater muito no Bolsonaro para tentar arrumar motivos para uh, livrar a cara dele, né? fazer um, Ah, não, mas olha só, o nosso governo é ruim, mas pelo menos tiramos o Bolsonaro e coisa e tal. Mas isso não funciona muito bem, né? ele tá só fazendo o Bolsonaro ficar claramente como a, o antagonista do governo dele. Quando o governo dele naufragar, em 2026, vai todo mundo querer Bolsonaro, ou o Bolsonaro vai poder indicar quem quer que ele deseje para ser o candidato dele. né? Enfim. Uh, não sei, talvez seja melhor ele ficar por lá pelo menos um tempo, né? Esperar o governo Lula começar a fazer água. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.